Essa banda aqui. Como é que chama? School Noise! Aí, pra todo mundo empolgar agora, hein? Bye-bye.
protesto contra as guerras, né, meu? Why? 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 Why the war? Escravo de ninguém, falou. Esqueça essa dívida. Foda-se e morra. Forget the debt. Fuck off and die. Walk
Artemis, set me free! Don't be all alone! Don't be all alone like that! Foda, mano.